Olha, linda! Vamos abraçar as meninas lindas, meus amores. Abraça! Abraça! Ada, você vai abraçar. Abraça! Lindas! As minhas meninas. Um abraço, Gê Santos. Obrigado. Qual é o seu nome? Meu nome é Rosa. Dona Rosa? Oi, o nome dela é Rosa. Linda. Só que a senhora é mais bonita do que uma rosa. Uau! Um abraço, Gê Santos. E aí, campeão? E aí, cara? Como é que você tá, cara? Cortar o cabelo de novo aí, Gê Santos. Logo, vai ter que cortar esse cabelo. Vai ter que cortar esse cabelo. Agradeço a sua. Assisto. Ainda porque parou de passar na televisão. Agora a gente tá aí na Aratu, meu querido. Das madrugadas, no Liga da Madruga e também na cidade de Aratu, meu filho. Corta, Leila. Parabéns. Continuando fazendo um trabalho voluntário. Tá? Ainda sou voluntário. Com a que tá sempre tem de tudo. A Ada tem de tudo, tá aqui. A rainha. A rainha. Tá bom? Abração. Tchau, tchau. Gê Santos News.